Mas em si temos que mudar. As mãos sinalizam as nossas ações. Os pés sinalizam o nosso proceder. O olho, aquilo que vemos, aquilo que desejamos e cobiçamos. E precisam, quantas vezes, ser transformados. Aquilo que vemos e cobiçamos. Aquilo que cobiçamos e o nosso proceder, os nossos pés nos levam até eles. Aquilo que nossas mãos então possuem, a palma, tocam. Olho. Desejos, pés, proceder, mãos, ações. O que precisa ser transformado? O que precisa ser mudado? Onde preciso uma profunda transformação na minha vida? Que tem me levado, quem sabe, não para o caminho de Deus, mas para o caminho de perdição. Que quantas vezes tem colocado outros também neste caminho? Eu estou iludido e vou colocando outros nesta mesma ilusão. Por isso, dessa transformação. Mas esta lucidez vai se dar quando perdemos a coragem de se colocar na presença do Senhor. Frágeis que somos, pecadores que somos, mas reconhecendo essa plenitude, se colocando, confiando nele: Senhor, socorre-me, salva-me, ajuda-me. E ele não é indiferente a nenhuma súplica de nenhum de nós. Mas por isso esse esforço em mudar, vencer nossos vícios, vencer nossos pecados, fazermos o bem. Onde, em que estamos firmando a nossa vida? Será que verdadeiramente Maria, a quem nos dirigimos nesta novena, inspira cada um de nós a forma de viver? Tem ajudado, tem nos permitido com que ela nos ajude a chegar a Jesus? É Ele o nosso Salvador. É nele que precisa estar firmada a nossa vida. E o Cristo ensina-nos a fazermos o bem. Empenha a nossa vida com a justiça, não com o comodismo, não com a omissão, de forma alguma. Ser salvo. Uma presença que transforma. Uma presença que dá sentido. Uma presença que conserva. O sal também da sede. Que seja a sede de Deus. Que seja a sede de justiça. Que seja a sede de ver o próximo melhor. Não pior. Não prejudicado por nós. Mas ajudado na sua necessidade. Transformado pelo agir de cada um de nós. Que esta palavra, por nós acolhida, ajude-nos a nos colocar sempre cada vez mais no caminho de Deus, fazermos o bem e chegarmos todos à salvação. Louvado seja o nosso Senhor.